Hoje, o último dia da nossa caminhada, o último roteiro do Circuito da Cachaça da Rapadura, Caminho da Paraíba, momento de alongamento e aquecimento ao mesmo tempo. Estamos aqui no Engenho Vaca Brava, onde vamos começar o dia de hoje a caminhar, dia 6 de janeiro de 2021. Marise comandando aí o aquecimento e depois um pouco de alongamento para dar início à nossa caminhada. Estamos chegando na Cachaça Matuta, em plena produção. Vou tirar. Não quero nem choro nem vela. Quero uma fita amarela, gravada com o nome dela. Olha aqui. Quero uma fita amarela, gravada com o nome dela. Muito bem, muito bem. Não quero choro nem vela. Quero uma fita amarela, gravada com o nome dela. E que é? Cachaça Vitória. Chegamos na Cachaça Vitória. Abaixo a destilaria Macaíba, que produz a cachaça Caranguejo. Estamos na parte alta. É a plaquinha ali, Caranguejo. Macaíba, que produz a cachaça Caranguejo. Capela rural, muito bonita também. Estamos chegando aqui no Engenho Lagoa Verde. Aí, Valéria, tudo bem?
Que espetáculo. Então, término da nossa, do nosso circuito da cachaça e da rapadura. O engenho produz a cachaça Volúpia. É onde nós vamos almoçar. Vai ser o local do nosso almoço. Mas experiência um pouquinho, que já está beirando os 85. Acho que o senhor está com 70, né? Mais ou menos. Mais uma vez. Mais uma vez, o Gustavo foi nosso condutor, falante todo. Estou trabalhando por aqui, eu estou aqui com mais um amigo aqui, eita. Agradecendo pelo dia de hoje. Eita, mas fala demais. Nossa, esse Gustavo.